Boa noite. Estamos iniciando mais uma transmissão ao vivo do Salão Virtual de Artes Plásticas Convida 20. Este é um projeto com incentivo cultural. Este é um projeto com incentivo cultural da Lei Aldir Blanc de Emergência Cultural, através da Secult-PE. Hoje, como de praxe, apresentaremos 20 trabalhos de artistas de diversos estados do Brasil e também de outros países. Gostaria de agradecer a você que nos assiste nesse momento e a você que acessará o vídeo em outra ocasião. Aqui presente na sala comigo está Lúcio Mustafá, e que é um dos coordenadores do Convida 20. Passar a palavra a Lúcio para que ele faça a sua apresentação inicial. Lúcio. Olá, amigos! Mais uma vez estamos aqui para essa apresentação dos 20 artistas que vão abrilhantar essa noite. Queremos sempre renovar com vocês a ideia de que nós estamos unidos neste movimento ético de trazer um ânimo e um encorajamento para as pessoas que estão em casa presas por conta deste coronavírus e também instigar os talentos e a inteligência para que a gente juntos, que nós juntos possamos combater de alguma maneira e colaborar com o combate deste mal terrível que nos afeta. A arte é sim um grande instrumento capaz de colaborar com isso. E nós, os artistas unidos, estamos cada vez mais criando uma corrente internacional para que isso aconteça. Então, vamos assistir estas belezas neste espírito que nos unifica em função da construção de um mundo onde nada ameace o ser humano e o ser humano saia dessa melhorado, evoluído, transformado num ser melhor. Com vocês, a mostra de arte do Salão Convida 20. Ok, Lúcio. É, nós participarão dessa mostra hoje. Participarão dessa mostra hoje os artistas que Ricardo Carvalheira, Jimmy Neutron, Tony Braga, Edinaldo Silva, Eliel PJ, Lau Mediniza, Sócrates, Airlis, Maíra Aparecida, Luiz Ave. Também participarão a Mônica Silva, Rosália Lavaien, Márcia Araújo, Sebastião Rosas, Giovanna Jauregui, Marina Fernes, Paulo Castellano, Valéria Alves, Fábio Silva e Cristiane Valentim. Fábio Silva, não, Fábio Ciafa. Ok, pessoal. Então, hoje serão essas as pessoas que serão os artistas que participarão dessa mostra, né? E agora nós vamos compartilhar com vocês o vídeo que traz essa apresentação. Thank you.
Thank you.
Olá, estamos de volta. Olá, estamos de volta depois da exibição do vídeo dos trabalhos da mostra de hoje, né? Estamos aqui com Lúcio. Lúcio, o que achou da mostra hoje? Olha, eu achei maravilhosa, muito, né, muito internacional, com artistas de vários países do mundo, cada obra mais bela do que a outra. Eu, por trás de cada fotografia dessa, eu fico querendo conhecer a pessoa. Algumas já conhecemos, como a Jo, o Sebastião, o Polo, né, a Mônica, a Silva, né? Na semana que vem estamos esperando, inclusive a da Annalisa Fuzili, que deve chegar a semana que vem, não é isso? E tantos outros artistas maravilhosos que chegaram aí para nos ver, mas eu gostaria de conhecer todos vocês, gostaria de saber de vocês. Inclusive, eu estou criando no meu canal um programa que é Vida de Artistas, e eu quero vocês, entrevistar vocês logo mais nesse canal, porque eu acho que esse primeiro passo que o Serpa está fazendo de reunir, mostrar a face de vocês, mostrar a pintura de vocês, é um passo inicial, porque o que nós queremos mesmo é uma união de artistas. O que nós queremos mesmo é saber mais sobre vocês, onde vocês nasceram, como foi a vocação de vocês, como foi que vocês fizeram a primeira exposição de vocês, qual foi o primeiro desenho, o primeiro quadro, qual foi o que foi que levou vocês a ter esse estilo, qual é a visão de mundo e tudo. Enfim, nós queremos saber tudo de vocês. Isso é só o início, porque nós estamos convidando esses 20 para inaugurar esta apresentação, para se mostrar. Vamos ter o salão agora em março. Isso é exatamente esse projeto humanístico, que precisa ter muita convicção, muita compenetração, muito bom coração, muita magnanimidade, que é a grandeza de alma, para que a gente, nesse momento, não perca de vista que a nossa missão é levar para a humanidade um consolo, um ânimo, um encorajamento diante deste terrível vírus que nos ataca. E nós, né, como seres especiais, e vocês, 20, como seres especiais, são nossas esperanças. Eu sou um artista como vocês, como Serpa, e nós estamos aqui simplesmente para dar as boas-vindas a vocês 20. E semana que vem há mais 20, na outra semana há mais 20, mas nós queremos vocês mais perto, não é só aparecendo na janelinha, não. Então, é isso que eu tenho a dizer. Parabéns às obras maravilhosas de vocês, mas nós queremos vocês bem mais perto da gente, tá certo? E aí, Serpa? Pois é, verdade. É, inclusive, Lúcio, é interessante quando você faz essa fala, se referindo aos artistas, aos 20, e ao salão, né? Está havendo, assim, em alguns momentos, se pensa que o salão já são essas obras. Quem vê o evento acontecendo, essas mostras semanais, quem vê uma vez não percebe direitinho. Aí pensa que já é o salão, mas o salão propriamente dito, ele vai de 28 a 31 de março, né? Essas obras, elas são as obras inscritas, apresentadas ao salão, né? E aí vai ter uma curadoria, uma organização, como a gente já colocou antes, onde se vai fazer essa, vai se dar esse, vai se montar esse corpo do salão. E aí hoje nós trouxemos alguns artistas que já entramos agora na segunda leva dos quadros, porque como cada artista pode apresentar até três trabalhos, então a gente vai colocando a cada mostra uma obra do artista. Já entramos agora, já estamos na sétima mostra, já estamos entrando agora naquela fase de fazer o segundo quadro dos artistas. É uma expectativa que a gente queria nem utilizar, porque à medida que a gente conseguisse colocar toda semana 20 novos artistas, seria interessante. Mas, assim, tem um processo de primeiro os mais próximos, que a gente consegue identificar com mais facilidade, e agora está aquela coisa de chegarem
os que vão conhecendo agora o trabalho, vão se aproximando e vão compondo. Então, a gente está praticamente no meio dessas mostras, né? E até lá nós teremos o salão propriamente dito montado. Lúcio, essa semana agora que passou, encerraram-se as aulas das oficinas, da oficina de desenho e arte da memória, né? E qual o balanço que você faz da oficina e também assim, o fato da oficina ter se transformado num programa no canal Panamorismo? Fala um pouco dessa experiência. Pois é. A oficina de desenho e arte da memória, ela, com seus 8 encontros, ela foi um evento que trouxe até para mim mesmo muita surpresa e muita alegria. Ela tem uma característica de ser, ao mesmo tempo, erudita e popular. A erudição popular faz parte de uma teoria que eu desenvolvo desde os anos 90 e que, ultimamente, ela tem ficado cada vez mais presente na minha prática, ou seja, levar um conhecimento de um nível acadêmico altíssimo, dos mais altos do mundo, de uma maneira fácil de qualquer um compreender e acessar, até crianças, né? Como o caso da Isabela, participa da nossa oficina, e nós conversamos sobre filosofia da arte, nós conversamos sobre psicologia da arte, nós conversamos sobre o fazer da obra de arte, nós conversamos sobre o funcionamento da nossa memória e a relação dela com a inteligência, e ao mesmo tempo recebemos artistas de grande porte nessa nossa oficina, como o nosso querido Pachelli, que teve, né, nós tivemos a alegria de ter ele numa das oficinas, ou foi duas, e com o seu caligrama. Tivemos também a oportunidade de estar com o Sebastião Rosa, com a Jo, né, a Giovanna Haureg, e tivemos a oportunidade de estar com Williams Martins de Salvador, professor da Escola de Belas Artes de Salvador, né? Pessoa também, olha, não queremos nem citar todos, porque foi muita gente, mas tem pessoas que foram incríveis, como, por exemplo, a presença do Williams, do Wilson Freire, né? Grande cineasta e desenhista e poeta daqui de Pernambuco. Ou seja, a oficina de desenho arte da memória, ela reuniu uma quantidade de pessoas bondosas e, ao mesmo tempo, inteligentíssimas, para refletir sobre alguns aspectos, porque a arte é muito grande, a arte é muito extensa, praticamente todos os temas que nós tocarmos terá a ver com arte, né? Não tem nenhuma ciência que dispense um desenho, que dispense a arte, que dispense uma pintura, que dispense uma representação, né? E quando se trata das ciências humanas, mais ainda, tudo tem a ver com a simbologia, com os signos, com os sinais, que são filhos, todos eles, da arte. Então, quando a oficina de desenho e arte da memória ela foi se desenvolvendo durante as semanas, ela nos deu nada mais, nada menos do que uma quantidade de informações e de assuntos riquíssimos que podem, e eu pretendo transformar isso em textos, em um livro, para no futuro ter isso como um avanço na reflexão sobre a arte a ser propiciado para muitas pessoas. Além do lado lúdico da coisa, porque é uma brincadeira, é uma coisa muito alegre, é uma coisa que, sem dúvida, nós podemos encontrar ali também um valor humanitário muito grande. Ou seja, nós estamos aí desenvolvendo essa atividade e nós queremos continuar no programa. O programa é uma extensão das oficinas. As oficinas continuarão a acontecer no programa. Mudamos o horário para as 15h, porque
essa hora será um da Europa, né? Então é isso, eu estou muito feliz e vocês estão convidados todos a participar desse novo programa que eu estou abrindo agora na segunda-feira. Terá a presença do artista Marcelo Mário Melo e de outras pessoas. Quero entrevistar todos vocês, o Pachelli, o Sebastião, todos esses 20, 30, 50, 100 artistas serão convidados para ser entrevistados lá. Na quarta-feira estaremos entrevistando nosso querido Serpa e eu quero que vocês venham em grande número para também cada um entrar na sala na hora e fazer uma pergunta para o Serpa sobre a vida dele. Nós vamos fazer uma devassa na vida do Serpa, vamos descobrir todas as namoradas que ele teve, as que posaram nua para ele, tudo isso ele vai revelar para a gente na quarta-feira. E ainda mais segredos da arte, como é que ele consegue ter essa sensibilidade toda, tudo isso nós vamos saber, né? Na outra semana nós já temos a presença do Sebastião, na segunda, e na quarta a da Yara Nunes. Certo? Então, nós estamos muito felizes com esse programinha. É uma brincadeira, não é nada pomposo, não é nada de luxo, é uma coisa entre amigos. Certo? E nesse clima de amizade e, ao mesmo tempo, de compenetração da grandeza ética desse nosso trabalho, porque não é brincadeira estar diante dessa pandemia. E agora eu estava em contato com o Bill Gates, e o Bill Gates dizia para a gente que o que está acontecendo também é o problema do aquecimento global, e ele pede para todos nós entrarmos e começarmos a dar uma grita também contra o aquecimento global, que pode dar uma desgraça pior do que a pandemia daqui a algum tempo. Então, nós temos também que nos unir com o Bill Gates nessa luta contra o aquecimento global, porque os empresários vão ter que mudar o modo de produzir, porque esse modo não está sendo satisfatório e está ameaçando o mundo. Então, entre nós, artistas, nós vamos nos unir porque realmente nós temos grandes missões pela frente. É isso, um abração, estou aqui com muita alegria e muito obrigado, Serpa, pela figura humana que você é. Somos irmãos, estamos juntos para essas missões terríveis e desafiadoras que o futuro prepara para nós. Ok, Lúcio. Agradeço as palavras sempre lisonjeiras. Ok. Estamos agora aqui também com a presença do nosso querido Eugênio Pachelli, que já está por aqui, e eu vou passar a palavra diretamente para ele. Pachelli, tudo bom, meu querido? Olá, pessoal. Olá, Lúcio, Serpa. Boa noite. Boa noite a todos que estão presentes, né, nessa festa das cores, a festa da arte, né? E, assim, vamos levando os nossos dias com menos, vamos dizer assim, menos peso, né? A vida fica mais leve com a arte. Uma bela mostra, né, Serpa? Eu achei uma mostra bastante colorida e com uma participação mais distribuída entre brasileiros e estrangeiros. É uma amostra que também, de diversas linguagens, a escultura teve uma participação boa desta vez, não é? Desta vez, a escultura ela teve uma boa mostra, né? Assim, com relação às linguagens também, não é? Cada escultor com a sua técnica, né, mostrou muita coisa. E uma outra coisa assim que me levou muito, ó. Eu primeiro assisti, eu tive um probleminha técnico para entrar na sala, mas eu primeiro assisti toda a mostra, né, para entrar justamente atualizado, né, para não ficar sem essas informações, não é isso? E assim, a questão dos artistas em serem fiéis às suas raízes, é uma coisa muito, muito interessante, né? A simbologia, o processo simbólico de cada artista, marcando aquela cultura, né? Não só nas questões formais, né? Mas também nas questões da cor, né? A cor foi uma presença muito forte
nessa mostra de hoje, né? E através dela os artistas puderam passar a sua identidade, né? O seu campo, a sua tribo, como diz a história, seu campo de vivência. A arte nada mais é do que, para o artista, né, quando ele vivencia o seu meio, nada mais é que isso aí, né? E não deixa de ser belíssima, né, essa mostra, já que todo o processo ele parte fielmente dos artistas, né, deste modo, cada um representando o seu meio, a sua aldeia, não é? Cada um representando os seus costumes, né, através das cores e das formas. E é esse o nosso objetivo, né? Reunir artistas, enfrentar o grande problema que estamos enfrentando através dessa vibração da arte, né? Da vibração das cores, né? Da mensagem das formas, e assim por diante. Uma bela mostra, com certeza. Eu gostei muito, estou gostando, e vamos em frente. É com você a palavra, Serpa. Ok, Pacelli. Maravilha, realmente foi uma mostra muito, com muita cor, muita diversidade, né? E esse equilíbrio que você citou realmente voltou a predominar, né? Hoje teve a presença de Paulo Castellanos, Marina Fernes, né? Que são os artistas estrangeiros que logo no primeiro momento chegaram, né, e deram essa força, esse corpo ao trabalho, que ficou muito legal, e estamos juntos até hoje, né? E agora no salão, vamos esperar que todos retornem de uma e a gente cresça, né, esse grupo, que tem sido muito bacana, muito interessante para todo mundo e tal. E temos agora aqui também, falando em outros lugares, né, que não Recife, temos aqui agora o nosso querido Ed Oliveira, né, lá de Paulo Jacinto. Como é que está, Paulo Jacinto? Como é que está, Ed? Um abraço. Amigos, aqui está tudo bem. Está tudo em paz. Como é que está lá a porteira do rancho, a escultura do boi? Ah, pois é, agora apareceram os trabalhos, os fazendeiros estão querendo placas, né, esculpidas e tal, e está sempre aparecendo um trabalho aqui diferente. O Ed, além de pintor, né, além de pintor, o Ed também é escultor, né? Eu não sabia que o Ed também trabalha com escultura. Pirografia, Ed também mexe com pirografia, coisa, né? Estilogravura, murais em alto relevo. Eu vou testando as coisas e vai dando certo e eu vou seguindo. Pronto. É muito bacana esse experimentalismo. Lúcio... O Lúcio... inquieto com a natureza, né? É. Lúcio pinta também, Lúcio? Pinta e... Como é? Também? Você também pinta e esculpe? Não, eu tenho mais o interesse de fazer um curso de escultura. Realmente, eu sinto que eu tenho a vocação para escultura, mas eu não tive ainda a chance de ter um professor de escultura, entende? Então, às vezes que eu tive, assim, autodidaticamente pegado em escultura, fiquei pelo meio do caminho, porque eu sinto que é uma arte complexa, é uma arte que precisa realmente de você ter uma orientação, que você precisa de saber os rudimentos para você poder saber. Mas eu admiro muito a escultura e eu quero, em breve, ter um mestre de escultura para eu, de repente, fazer até umas esculturas monumentais que eu tenho aqui na minha cabeça, entende? Eu acho que eu tenho muita admiração pelos escultores e é uma coisa que eu não posso morrer sem realizar, que é essa capacidade que está sempre na minha alma, mas eu ainda estou nesta busca. Enquanto isso, eu estou mais na pintura, no desenho mesmo. Fica aí a... Deixa eu ver aqui. Deixa eu fechar aqui os microfones, porque tem uma uau aí latindo aqui. Deixa eu ver. Podia pegar essa deixa aí do Lúcio, né? E convidar a Pachelli para fazer uma oficina de escultura e
A gente fazia uma. É, Pachelli, o que é que tu acha disso? Olha, podemos. Epa, desculpa aí. O microfone. Bom, eu estou às ordens aí. Podemos fazer, sim, um trabalho de introdução, né, à escultura, depois um trabalho mais arrojado. Fazer uma oficina, né? A gente podia fazer uma oficina virtual onde cada um da gente pudesse mostrar, né, alguma técnica, algum procedimento, isso, fazer, né, uma troca de ideias. É. Eu também nunca adentrei muito a escultura, não. Já fiz alguns trabalhos, né, naquela época lá da OCA, né, da Oficina Contemporânea de Arte. Nós mexíamos com escultura naquela ocasião, foi bacana. Teve umas coisas, mas nunca fui também muito voltado, não. Apesar que eu, de vez em quando, eu faço uma. Eu, inclusive, tenho uma aqui que eu tenho ela, que não está por aqui agora, não. Eu tenho aqui que já é daquele tempo. Hoje, falar nesse daquele tempo, hoje eu encontrei um desenho que está até no meu perfil, um desenho que você fez, Pachelli. Esse desenho foi da década de 90, mais ou menos. Década de 90, lá por 92. Achei hoje. Eu botei até no meu perfil. Vou colocar para ver se Pachelli reconhece. Só que eu estou entregando, já disse agora. É isso aí. Pois é, pessoal. E aí eu queria agora voltar numa questão que o Lúcio colocou aí, que eu achei muito interessante, que é essa questão dessa temática ambiental, né? A gente tem um problema. A gente tem um problema ambiental sério e há muito tempo a gente sabe que é crônico. E agora parece que chegou a hora, né, desse processo se agravar. E quando essas iniciativas, essas queixas, esses questionamentos, eles surgem em cima, é porque realmente alguma coisa está para acontecer. Então, quando Bill Gates se propõe a fazer um movimento nessa direção, é porque isso realmente já está numa escala muito grande, né? Porque esse é um problema que realmente a gente sabe que ele é ameaçador demais, né? Aí, Lúcio, como é mesmo essa história dessa ONG que Bill Gates criou, ou desse movimento, desse canal, como é essa história? E de que maneira isso a gente pode interagir? Porque me parece que uma ação dessa natureza seria uma ação social, né, envolvendo todo mundo, sem distinção de segmentos, né? Mas, claro, de alguma maneira, a gente pode pensar em participar disso? Como é que se dá essa participação? Como artista ou como cidadão, queria que você falasse um pouco sobre isso, fiquei interessado. Pois é, o Bill Gates acabou de lançar um movimento chamado Gates Notes. Gates Notes, né? Notas Gates. Se a gente pegar agora e botar no link gatesnotes.com, a gente vai acessar esse site, onde ele está convocando todos e qualquer um, todas as organizações e também os ambientalistas para se juntar a ele nesta grita contra digamos assim, o aquecimento global, né? A emergência climática, a Climate and Energy, ele está chamando, certo? Ele está lançando vários vídeos e a gente se inscreve neste site Gate. E aí, ao você se inscrever, você inicialmente já vai começar a receber estas notificações que o Bill Gates ele está agora engajadíssimo nesta questão, e ele está convidando todos a se unificarem com ele nessa campanha, porque o que ele diz é que esse problema do aquecimento global, ele pode ser pode provocar mais cedo do que nós pensamos um desastre
pior do que o Covid-19 para a humanidade. Então, nós não podemos só combater o Covid-19. Enquanto nós combatemos o Covid-19, nós temos que entrar pesado no combate ao aquecimento global, porque os empresários eles estão produzindo de forma a lançar muitos poluentes no ar. Eles não estão querendo reorganizar a produção deles para produzir sem poluir. Então, nós queremos forçar os empresários a fazer uma produção com poluição zero. É isso que o Bill Gates está chamando, e eu já estou inscrito nesse movimento, já estou fazendo parte desse site, que é o Gates Notes, e eu acho que a gente poderia conversar o que vocês acham dos artistas aqui também começarem a participar desta campanha, porque, veja, quando dá o alerta, se as pessoas não correm, quando correr já é tarde, a coisa já está perdida, como foi o caso do Covid-19, né? Ninguém quis dar ouvido, já fazem décadas que dizem que nós estávamos na beira de uma emergência virótica e ninguém se prontificou a dar um alarme. Se a gente tivesse já botado máscara há uns 10 anos, hoje não teria Covid. Então, eu acho que é melhor a gente começar a trabalhar em antecedência. E esse Bill Gates, nesse caso, né, com qualquer crítica que alguém quiser fazer a ele, não podemos negar que ele está dando um alerta muito importante. E eu sou daqueles que eu não olho quem fala, eu olho o que fala. E realmente isso me parece ser algo muito certo que ele está falando. É isso aí, o que vocês acham? Realmente é certo. Existem certas coisas. Espera um minuto aqui. Existem certas coisas que realmente não importa muito a origem, não. É mais olhar para a questão. E essa questão ambiental ela tem sido um problema muito sério. Há muito tempo que já se sabe que os efeitos desse problema eles são devastadores. O que é preocupante é que agora a gente não tem mais tempo, chegamos no momento histórico que não tem mais tempo para refletir, para filosofar sobre as coisas. Agora é agir, né? Porque toda reflexão necessária, todo desenvolvimento de ideias, tudo já foi feito para que esse posicionamento já fosse tomado. Agora é questão de atitude mesmo. E não passa mais, essa discussão passa por uma discussão da economia, né? do sistema que está aí vigente. Né? O capitalismo os capitalistas, né, têm que olhar para o mundo de uma outra maneira, porque senão nós teremos um negócio muito louco no futuro próximo, porque a tendência, se as coisas não se ajeitarem, é que a gente comece a ter problemas sérios. Você imagina, por exemplo, essa questão do degelo das calotas polares, né? E o consequente aumento do nível do mar. Se o mar sobe alguns um cabelinho de sapo, já é um problema muito sério. Você tem países que como a Holanda, mesmo que a gente faz de baixo, até a gente aqui no Recife também, né, que é uma planície fluvio-marinha, são cidades que estão condenadas a serem varridas da face do planeta por conta disso, por conta dessa coisa. E isso é uma coisa que, se houver iniciativas nesse sentido, talvez ainda se evite esse desastre no futuro. Caso não haja, se continuar essa coisa de queimar floresta, de continuar a extração das coisas, a exploração da terra, enfim, se isso continuar, a gente está condenado de verdade. Aí estamos partindo para o Mad Max já. Né? E aí é um futuro meio assim, indesejado, né? Porque
nos parece que uma situação dessa natureza nos leva a um estado de violência permanente, né? Porque aí não há mais espaço para o diálogo, aí não há mais espaço para nada numa situação onde o caos esteja instalado. E se a coisa for de uma natureza virótica, se for de uma natureza mais sutil, como são casos assim, pode ser extinto da face da Terra de uma hora para outra, como foram os dinossauros, como foram tantas outras civilizações que aconteceram. Então, esse negócio de tecnologia, high-tech, esse negócio todo, tudo isso aí é um zero à esquerda. Você imagina hoje, se desse um piripaque na internet e nas redes, o sistema não funcionasse mais, por algum motivo, que fosse natural ou sobrenatural. E o que é que seria do mundo, né? Como é que a gente ia se comportar e a viver, fazer as coisas? Aí Lúcio defende muito uma coisa, diz que se isso acontecer em algum momento, que a gente vai ter essa capacidade adaptativa, os artistas têm mesmo. E isso não é uma coisa que não seja de se considerar, não, é de se considerar e muito. O professor Clóvis Cavalcante, ele fala numa das palestras dele sobre essa coisa assim, da adaptividade. Então, por exemplo, teve isso coisas práticas, assim, como, por exemplo, teve um teste, foi feito, a NASA fez um teste no espaço aí, e era um teste de locomoção no espaço, num ambiente sem gravidade, né? Era um teste para essas coisas assim, nesse sentido. E aí eles, quando resolveram fazer isso aí disseram, quem é que a gente vai mandar? Aí eu disse, não, manda um astronauta experiente, né? Uma cápsula para o espaço, ficar não sei quanto tempo, na gravidade zero, tá? Manda um astronauta experiente. Aí o outro disse, não, manda não sei o quê. Cada um que dissesse, manda um atleta super forte, manda não sei o quê, cada um que dissesse uma coisa. E aí, quem foi uma bailarina. Quem foi a pessoa indicada foi uma bailarina, por conta da capacidade de se movimentar no ambiente, a coisa da leveza, os passos. Então, toda essa coisa da dança, do balé, foi o que se mostrou mais adequado numa situação dessa para isso. Então, essa capacidade de adaptação, já é bom a gente começar a pensar nisso, porque isso não é nenhuma impossibilidade, não. A gente está muito próximo disso. Você imagina que se tem um vírus aí que ele só fica na superfície e, de repente, a gente é obrigado a fazer prédio para dentro, para baixo, para viver nos buracos do mundo. E aí? Né? É ficção, pode até ser, mas tem muita coisa que há pouco tempo atrás era ficção e hoje é realidade. Né? Então, assim... e aí abre uma discussão artística aí, que é assim, se a gente tá beirando o surrealismo, vamos invocar os nossos artistas surrealistas para começar a conceber imageticamente esse futuro que está tão próximo da gente. É uma possibilidade, né? O que que vocês acham? A gente convidar Sebastião e a turma dele para atacar o vírus com o surrealismo. Brincadeiras à parte, Pachali, o que achas disso? Olha, o colega está querendo falar aí, Serpa. Ed, o colega está querendo falar aí. Eu estava ouvindo. Abre a fala. Oi, Ed. Sobre o meu. Vai, estou me ouvindo? Estou ouvindo? Sim, sim. Sobre essa questão ambiental. Eu trabalhei em uma ONG por 18 anos. Ela tem sede na Suíça e tinha projetos aqui no Brasil. E eu percorri vários lugares do Brasil, vários estados, e o pior é Piauí e Maranhão. Eles começaram com esse agronegócio, a soja, né? E eles começaram a desmatar de uma forma tão desordenada que eu... Boa noite, Sebastião. Eu conheci... Boa noite para todo mundo. Boa noite. Eu pude perceber cenas horríveis
gaviões pondo no chão, construindo seus ninhos no chão, porque em um raio de 100 quilômetros não tinha uma árvore nativa mais. Entende? Os morcegos, hematófagos, atacando o morador rural, né? Vitimando, né? Raiva silvestre. Com 40 dias o cara morria. Então, muito sério. O Maranhão era famoso pelas matas, muitas matas. Hoje você não vê mais nada, só soja, né? E um plantio desordenado, tá? Quer dizer, e eu ministrava oficinas de artes por todos esses estados, né? E com certeza a arte é um grande, como diria, será, eu acho que um grande meio, né? Assim, um veículo para denunciar isso, e enfim. Eu pude perceber com relação a esse aquecimento global, que o nobre colega estava falando aí. Eu estive em Chamonix, na França, no Vale do Gelo, e eu pude perceber, eu tenho fotos, muitas fotos aqui, o Vale do Gelo começou a derreter, e a cada 5 anos eles iam colocando uma plaquinha, tipo 1985, aí 1990, aí vai, sabe, a cada 5 anos, eles começaram a construir uma escada para se chegar ao vale que estava derretendo, e por incrível que pareça, pasmem, nunca mais voltou ao nível normal, o Vale do Gelo. Construíram agora um bonde para você chegar até lá. E não precisa falar bem francês nem nada para perceber, eu pude perceber o quanto o nosso planeta está aquecendo de uma maneira surpreendente. É incrível. Entende? E a arte tem, sim, né, o grande papel, a grande responsabilidade de denunciar isso. Graças a Deus que agora estão abrindo os olhos depois desse vírus, porque esse vírus é só mais um vírus, né? E se continuarmos a desmatar a Amazônia, a acabar com toda a nossa riqueza, né, ecológica, tudo vai ficar doido, rapaz. Já está ficando, né? E pior a cada dia que passa. Então, os nobres colegas, nós, artistas, temos sim o papel de denunciar isso. Pelo menos denunciar, né? Enfim, é isso. Chegou aqui o nosso querido Sebastião Rosa. E, Sebastião, dê o ar da sua graça. Boa noite. É o ar de minha graça. E todas as estrelas, o sol, o planeta, que seja salvo por todos nós e que nós possamos denunciar tais atos de destruição com pinturas ou desenhos, gravuras, esculturas, né, no silêncio de nossa arte. Vocês estavam falando aí que é bom fazer algum trabalho sobre o Covid. Eu estou fazendo, eu tenho alguma coisa aqui, ó. Estou fazendo essa parte aqui, comecei ontem. Não sei se dá para ver. Aí. É com um lápis de cor. Eu não sei se dá para ver, enxergar aí direito. É assim, assim. Tô vendo bem. Porque tem vários... Dá sim, tá muito lindo. Dá. É porque tem vários detalhes. Aí tem chegar mais perto, né? Aí para os detalhes tem que chegar um pouquinho mais perto. Tem que aprender isso que eu não sei ainda. Tá bom. Os prédios. Pronto. Beleza. Isso aí são os prédios. Isso aí são os prédios, são as residências que são pessoas. E aquelas coisinhas de amarelo são janelas ali. As pessoas estão presas dentro de suas residências, né? Essa outra parte aqui, ó, tem
aquela sombrinha do frevo que está derretendo e cobrindo o folião de sombra, de cores. Ele está orando aqui, ó. Ele está numa posição orando, né? E a salvação para muitos, talvez para poucos, vem do céu, né? O céu que eu digo é a consciência dos cientistas, que Deus botou a inteligência no homem, deu a inteligência para o homem, então, para ele superar situações. Então, cabe aos cientistas criar as vacinas, né? E elas vão sair daqui de dentro, ó. E aqui, aqui no chão, tem essa parte de cinza, preto e cinza, né? Simbolizando a vida amarga que estamos passando agora. E esses negocinhos aqui, deixa eu ver, isso aqui são esses bichos, os vírus. Aqui, ó. São esses aqui. Deixa eu ver, mostrar aqui. Ah, deixa eu pular. Muito bom, muito criativo, Sebastião. Ó. Super criativo, Sebastião. É? Símbolo rico, símbolos muito ricos. É, tá faltando. Tá faltando algumas coisas aqui. Tá faltando aí ainda alguma coisa. É redenção. Ok. Tudo bem. Pois é, aí tá aí o Sebastião surrealista, estava falando em convocar os surrealistas para imagetizar essa situação. Tá aí ele já vindo com a sombrinha derretendo pela chuva ácida, porque ela está vindo da nuvem, né? É. Ó, Pachaí, esse é o desenho que eu falei. Ah. Sem querer, eu toquei nele aqui, aí ele apareceu. Apareceu. E aí a chuva ácida que desce ali, tem toda uma simbologia realmente esse trabalho. Uhum. Bacana, legal. Mas, Pachaí, queria escutar a tua opinião sobre isso, essa questão, né? Como é que tu vê esse negócio? Se tu vê algum ponto de tangenciamento entre essa realidade que a gente vive e o fazer artístico, se existe alguma coisa que nos diga respeito, direta ou indiretamente. O que ocorre, Serpa, pessoal, meus queridos colegas, né? O que ocorre é que o Sebastião, quando coloca aquele indivíduo sendo banhado pelas cores, né? Aquele processo ali, dentro de uma... em cima de um... talvez essa mensagem esteja em caráter, né? Subliminar, né? O indivíduo ali como uma peça de um jogo, né? E é o que nós estamos todos passando. Passando. Por esse processo, como se estivéssemos numa peça, fôssemos peças de um jogo, onde que está sobre um tudo, certo? Não seria bem a questão do capitalismo, nem de outro sistema, certo? Porque todo sistema ele vem para organizar, a ideia é essa. O que ocorre é o que fazem, o que eles estão fazendo, né, com essas ferramentas, certo? Essas armas que servem para organizar a sociedade, né? Armas contra a desordem, né? O caos, não é isso? Em centenas de anos atrás, houveram grandes hecatombes por causa dessa desorganização, porque o homem, o indivíduo, sempre foi colocado. O artista é um franco espiador. O artista ele deve ser sempre isso. Esse franco espiador, observador, onde ele percebe que o indivíduo sempre está dentro desse processo. Sempre está contido dentro, em cima. Eles colocam ele sempre em cima desse tabuleiro, né? Desse jogo cruel. Né? Seja
por parte de um sistema A, por parte do sistema B, mas não são os sistemas. São os indivíduos que manipulam o sistema, né? Fazem, né, da água veneno. Eles estão transformando a água em veneno. O problema é a água? Não. Certo? É quem está por trás, né, dessa vertente. Né? É quem está jorrando essa água em cima de nós. Está entendendo? Então, veja bem, o papel do artista. O papel do artista é mostrar aquela instância bela. O papel do artista é se mostrar diante disso aí através da beleza. Entende? É mostrando, como o Sebastião acabou de mostrar aí para nós, né, a sua obra, onde ele traduz através de símbolos e cores a beleza da composição, a maneira como ele pensa e foi bem colocada, né? O processo subliminar que está ali marcado, que eu acabei de citar. Então, o papel do artista é mostrar o seu meio. E ele mostrando o seu meio, ele já está, de certa forma, lutando contra todo esse processo. Né? Eu, como artista, sou pintor, sou escultor e pratico diversas outras técnicas, né? Eu tenho, eu me sinto no prazer mesmo de buscar a beleza, traduzindo o meu meio, traduzindo aquilo que está ao meu redor, o que eu vivo, o que eu bebo, o que eu como, não é? Então, é assim que o artista começa a colocar, não é, o que está acontecendo em seu meio. Não é? O nosso colega mostrou o processo, né, de destruição, né, de um vale, certo? E marcado épocas onde aquilo ali provavelmente não tenha mais retorno. Né? O artista daquela localidade, ele pode simbolizar isso de diversas maneiras, através de uma performance, através de uma pintura, da própria escultura em gelo que você põe no sol e ela se derrete ali, certo? Faz aquela escultura em um ambiente e joga ela no sol, deixa as pessoas verem a beleza se derreter diante do caos. Não é? Então, tudo é simbologia. E o que é a arma do artista? Assim, bem dizendo, a arma do artista é a simbologia. É assim que ele consegue passar forte, firme, essa simbologia contundente com relação a todo esse processo que está acontecendo. Não é? Então, colocar um indivíduo em cima de um tabuleiro de jogo está se dizendo claramente, certo, que existe uma manipulação de uma massa, que o indivíduo representa uma massa. E quem é que está manipulando? Quem é que está contra essa manipulação? Nós, artistas, né, apenas pintamos o nosso meio. Eu apenas pinto a minha aldeia. Enquanto eu estou pintando a minha aldeia, simbolizando ela, eu estou enfrentando essas coisas. Enquanto nós estamos fazendo isso aqui, ó, essa exposição bela, bonita, certo? Carregada de beleza, de cores, cada artista mostrando o seu meio, sua cultura, através de suas cores, suas formas, ele está lutando contra esse processo. É esse o processo do artista. Eu rezo nesta igreja, não é? Pintando a minha aldeia sempre. Pintando a minha aldeia. O que é que você acha, Lúcio, hein? Isso aí. Eu acho que você falou, sabe as palavras. É isso mesmo. Nós temos uma missão que, na sutileza, nós estamos já passando a mensagem de um mundo bom. Se eu faço belo, eu estou falando que eu não quero feio. E lógico que tudo que agride é feio. É lógico que tudo que machuca não é belo. Né? É lógico que nós queremos um mundo bonito. Então, isso já é uma expressão de um anseio humano dos mais profundos.
Então, eu gosto quando você coloca isso, porque a gente não pode esquecer desse aspecto, porque nós não faremos um mundo melhor com pessoas piores. E nós, para que a humanidade evolua, ela precisará exatamente Tá travando, Lúcio. Tá travando a imagem. Pois é, Pachelli. Aí o Lúcio agora... Se compenetrar, quando eles fazem suas artes, eles anseiam uma melhoria. Eu acho que é isso aí. Ok, Lúcio. Deu uma falhadinha aí, ele caiu, deve ter sido justamente o problema. Pois é isso, Pachelli. E aí... Essa questão ela é ponto pacífico, que realmente é um problema que deve ser abordado e pode ser abordado pela arte, sim, e muito. Né? Pois é, pessoal. E essa coisa dos temas, né, tem sido bastante interessante. Nós temos visto aí uma série de temas que estão sendo... tangenciado pelos artistas, né? Há pouco tempo, há dois meses, nós tivemos um tema sendo trazido à tona, né? com a questão das artes plásticas, das artes visuais em à frente, que foi a obra da Juliana Notari, que ganhou um espaço enorme no cenário artístico, não só brasileiro, mas também internacional. Ela é uma pernambucana e a obra é a diva, né? A obra lá em Palmares, né? Lá no Agreste, onde ela fez uma escultura de 33 metros, me parece 33 metros, e é uma escultura de uma vulva, né? De uma vagina, onde ela denuncia a questão, principalmente a questão dos ataques à mulher, né? Do machismo e dos ataques à mulher, que é uma coisa que desde sempre acontece e que nos dias atuais tem sido uma coisa escandalosa, né? A gente basta ver os índices aí de feminicídio, de violência contra a mulher. Isso já não é uma novidade, esses índices alarmantes. Né? E para nós que somos homens, isso é uma vergonha, né? ter que conviver com um comportamento indigno como esse, né? Que é um comportamento de opressão e um comportamento mal, de maldade, né? Enfim, e o pior de tudo para com a mulher, que é a mãe, que é a Gaia, que é a terra, que é a fonte de toda a vida. Né? Até a gente tocou nesse assunto semana passada também, sendo violentada. Então, tem essa coisa dos temas, né? Os temas eles são muito fortes e às vezes eles se fazem necessário ser discutido, né? Como é nesse caso, eu acho muito pertinente essa obra da Juliana Notari, porque traz realmente um problema muito sério que nós temos a ser resolvido. Oi, Ed. Eu estava vendo aqui, falando sobre essas questões ambientais, na cidade de Quebrangulo, que eu passei 22 anos, né? E com a oficina de arte, eu comecei. O Rio Paraíba, né? Essa cidade ela é banhada pelo Rio Paraíba, que nasce em Pernambuco.
Então, no leito do rio, tinham muitas garrafas, né? Um lixo, garrafas PET por todo lado. Então, com a visita de um amigo da Suíça, que veio fazer um trabalho também aqui, nascia a ideia de criar, aproveitar essas garrafas, né? A ideia não foi com fins comerciais, e sim com fins didáticos, confeccionar pássaros, dá para ver? Esse confeccionar é o carcará. O carcará. Eita, deixa eu ver se eu pego um ângulo aqui diferente. É o carcará. Subiu bem. Tá vendo, né? Essa foto eu passei na hora, tinha um bentivi na cabeça dele. Então... Comecei, agora que eu vi. Comecei a confeccionar esses pássaros, né, pássaros da região, com esse rico material que estava sendo descartado de uma forma irresponsável nos rios, né, no rio. Sim. Então, beleza. A cada cidade, a cada estado que tinha um projeto, a cada comunidade, né, eu fiz um pássaro da região. O tatu, enfim, vários animais, né, simbolizando cada região que eu passava com as oficinas. Eu vi então, o tatu. Isso, tem tatu, tem macaco, né? Então, a ideia era mostrar, né, para as comunidades que apenas uma ideia de várias utilizando esse rico material. Como vassouras também, né, que são não pegam bactérias, né, essas vassouras confeccionadas com PET, enfim. Então, a ideia era aproveitar esse material, entendeu? Então, há 18 anos que eu venho acompanhando essas questões ambientais, e a cada ano só piora. Eu gostaria de perguntar ao amigo que falou sobre o Bill Gates, assim, o site, né, para que a gente possa ter uma ideia, assim, como ele, se passa já. Ele colocou nos comentários, está aqui, ó. Sim. Que eu cheguei atrasado. Não, me parece, eu tive a impressão que sim, mas não estou vendo aqui. Então... nos comentários. Mas Lúcio pode colocar o endereço, Lúcio. O Ed tá colocando o seguinte, que você pode colocar o endereço dessa matéria do Bill Gates, que é o Gates Not Bill Gates, né? O GatesNot.com, é isso? GatesNot.com. Se possível, no Google. É isso, eu coloquei aí nos comentários, getsnot.com, viu? Se você puder aí colocar para... está no private, no chat privado? Sim. Ah, sim. GatesNot.com. Viram? E sim. A gente se inscreve. E agora, se houvesse uma assembleia dos artistas, a gente poderia até pensar, hein, minha gente, uma assembleia de todos esses 200 artistas. Exatamente. Poderia até determinar uma carta para Bill Gates. A gente escreveu uma carta, 200 artistas. Olha, sim, nós estamos lutando contra o Covid e queremos lutar contra este aquecimento global. Aí todos assinarem. Cada um apresenta seu projeto. Seria uma coisa espetacular. Ah, eu tenho certeza que eu... Um mega projeto dá isso. Exato, é isso aí, ó. Ah, está. Ele está querendo, ele está chamando as pessoas para. Seria a hora, a gente traria ele aqui, ele ia dar computador de graça para a gente tudinho. Ô, rapaz, coisa boa. Já gostei da história. Eu também. Olha só, isso dá uma redação de um bom projeto. Um grande projeto, um mega esse projeto. Esse projeto nosso já combate o COVID, SARS-CoV, né? Faríamos, redigiríamos um projeto em cima do processo do aquecimento global. Nós, artistas, poderíamos fazer algo em cima disso, certo?
Com a gente faria uma assembleia gigantesca no Google Meets, que deixa entrar muita gente. A gente fazia uma assembleia no Google Meets. Uma plataforma maior ainda. Quero fazer uma proposta. Assim, o que vocês acham da gente fazer uma convocação para a próxima semana? 20 trabalhos ambientais com esse tema. Durante, a gente lança essa proposta no grupo para os artistas produzirem os 20 trabalhos da próxima semana. Fazer uma coisa temática. A gente tinha conversado sobre isso para fazer com a galeria, com os artistas de uma galeria, com o Tomás, a Galeria Tomás, a gente tinha conversado sobre essa possibilidade. Tínhamos conversado sobre essa possibilidade com o Arruado, com o trabalho que nós fizemos lá no Arruado. A Shelly também participou lá desse trabalho e tem envolve outros artistas também lá. E aí eu acho muito, muito legal essa possibilidade da gente pegar um tema como esse, que tem um link direto com uma ação séria e necessária de ser apoiada, né? Porque ações dessa natureza precisam ser apoiadas independente de qualquer coisa, né? Então, é quase que uma obrigação moral da gente que faz o discurso da defesa do meio ambiente, da preservação da vida e dos valores humanos. Então, acho que a gente tem que se associar à luta dessa natureza, porque se tratando de alguém de tanto poder, né, que só o nome já é muito poder, né, sem falar no poderio econômico, sem falar no poder de influência, etc., já nos indica que é uma luta que vale a pena, né? Independente do que se possa achar do nosso querido ou não querido Bill Gates. Mas aí eu proponho isso. O que, é que vocês acham? Tema... Eu acho massa, e eu já estou trabalhando aqui, eu já tenho uma ideia para colocar no papel, vou até deixar isso aqui um pouquinho de lado, e amanhã já começo a trabalhar no outro. Eu já tenho uma ideia aqui, já está formada, com cores, tudo, já está aqui dentro da cabeça. A ideia, para mim, é fantástica. Todo mundo aí tem condições de fazer bons trabalhos com relação a isso. Isso aí é para a semana, né? Para a semana. São 20 artistas. Aqui nós somos 5, sim, né? Nós podemos falar por 5. Né? Cada um que se comprometer de fazer um trabalho e para apresentar no até sábado. O tema poderia ser assim, tema ambiental. Assim, eu tinha um tema específico para isso. Não, seria melhor deixar mais à vontade cada artista? Não, a ideia era linkar com essa proposta do Bill Gates. Era a gente fazer uma... Sim, uma discussão voltada para isso. Aí sim, seria... mas um tema livre, assim. Questões ambientais, mas... Nós teríamos que ver exatamente o que é essa proposta do Bill Gates, né? O Lúcio colocou... A gente identifica que a princípio é bom, é legal, é uma coisa que vale a pena, uma luta que vale a pena, e a gente está afim de abarcar o tema. Né? Pachelli. Bom, gente, assim, o artista já é adotado... Eu vou botar um... um pedacinho desse vídeo de o Bill Gates falando, hein? É um link, inclusive tem as legendas em português. Como minha internet e meu computador não conseguem compartilhar, vê se alguém compartilha aí. Não sei se... Eu acho que talvez poderia ser interessante ver. É bem rápido e é bem objetivo. Veja lá. O certo, eu botei lá no chat. Compartilhar, né? Através do canal. Olha, então é o seguinte, Lúcio. Você envia manda o link aqui no chat. Eu recebi aqui. Eu botei já. Está no chat particular.
É, eu estou vendo aqui. Quando o Pascal faz essa consideração, eu vou lá buscar esse vídeo. Beleza. Pois bem, parte do artista, então parte do trabalho singular, né? Daquele, do próprio artista. Bem pessoal, a ideia, né? É bem pessoal. Agora, cada um, como cada um vê, né, esta situação dentro da sua obra. Eu sou pintor, sim, sou escultor, sou desenhista. Eu vou escolher uma técnica dessas, não é, para representar essa ideia, com a minha simbologia, com a minha maneira de plasmar, não é? Como cada um tem, não é? Usando um exemplo, não é? O Ed, não é? Ele tem ali aquele é um gavião, né? Ali um carcará, né? Carcará, bem típico da nossa região. Feito de pet, perfeito. É. Aquilo ali já está falando tudo. Aquilo ali não precisa dizer mais nada. É a escultura do Ed, o estilo do Ed, que ao invés de ser em cima da argila ou da madeira ou do qualquer que seja o material, está sendo dentro de um material crítico, um material semiológico, que está passando, né? Que está buscando uma mensagem. Não é? Porque se ele pega e faz numa argila, faz numa madeira, que é uma coisa comum, passa desapercebido por esse processo. Então, o que o Ed está falando aí é a questão do desenvolvimento temático, né? A presença da matéria, como símbolo, como linguagem para este fim, né? Esse processo ele é muito mais preciso, né? O Lúcio, o trabalho do Lúcio, basicamente, que eu conheço já há muito tempo, está dentro do processo da colagem, né? Então, se o Lúcio pega uma outra matéria, uma matéria discursiva, não é? Uma matéria que narre essa violência e faça, dentro do seu estilo, da sua técnica, a sua colagem, veja como a matéria ela tem uma questão, não é? Muito simbólica, né? E tem uma semântica forte, não é? Você vê a matéria participando. Eu acredito que, para esse trabalho, o carro-chefe, né, de nosso trabalho é a matéria. Né? É a matéria. O Serpa ainda agora falou sobre o nosso trabalho lá no Arruado. Eu poderia ter pego uma tinta e pincel e pintar o meu painel e acabou-se. Mas eu tive aquele processo ligado à matéria quando pensei essa obra, né? E comecei a colocar trapo no meu painel, na minha pintura. Trapo que foi preso com um grampeador, certo? E construí o meu trabalho, né? Que foi colagem, foi assemblagem, foi uma série de outras técnicas. E junto com a pintura, claro, porque eu sou pintor também. Então, isso aí é para fortalecer, né, a minha mensagem. Eu apenas mudei o material, que eu não é comum para mim. Eu trabalhei há um tempo atrás com esse material, porém, o material que eu pinto hoje é um material convencional, é tinta e tela. A escultura é escultura sobre pedra, sou um escultor de pedra, não é? Granito, mármore, essa coisa, que é uma coisa comum. Mas se eu pego algo, não é? Alguma matéria dessa natureza, não é? Que tenha uma ligação com esse processo, isso sim é desenvolvimento temático. É a gente, quando começa a entender que quando a arte é ação, matéria e imagem, e a matéria, todos esses três campos da arte, tem a sua semântica forte, mas, nesse caso, se encontra na matéria essa mensagem, é através dela que nós vamos, não é, nos comunicar. Então, fica aí uma dica, né? Eu deixo aí com vocês, que é o que eu vou, né? Inspirado por muitos e muitos, até pelo seu trabalho, Ed, foi, né, uma boa deixa, não é, para a gente começar o trabalho do Lúcio, que também é bastante matérico, não é?
O trabalho do lustre tem uma característica matérica forte. O principal vagão, né? Não estou falando só uma coisa, porque ele é desenhista, é pintor e uma série de coisas, mas o principal vagão está no materismo. Então, a gente vai trabalhar em cima disso aí, né? Buscar isso aí, que é uma mensagem muito forte. Juntar o grupo, buscar essa filantropia. Essa filantropia ela tem que acontecer, senão a coisa não acontece. Né? É como está aqui a nossa exposição. Fala, Ed. Microfone, tá? Seu microfone. Somos em quantos aqui? É um, dois, três, quatro, cinco. Sim. Olha a diversidade. Só aqui. Cinco pessoas, cinco artistas. Agora imagine isso multiplicado aí pela quantidade de artistas que temos no grupo. Rapaz, isso é um mega projeto. Isso é uma coisa nunca vista, sabe? E estamos preparados para isso. Que sem o MR Gates, né? O Lord Gates, né? Que chegou numa hora boa, né? Porque realmente a arte tem tudo para denunciar isso aí, o que está acontecendo no mundo e tal, e participar, né? De uma forma bem lúdica, bem denunciar, né? Sem falar também que tem o veículo denúncia, né? Além de fazer isso de uma forma, né, bonita, bela, né, com vários estilos, é um veículo de denúncia, né? Porque a Einstein mesmo falou que se as abelhas acabarem, o ser humano não sobrevive 20 anos. Abelha. Imagina isso. Abelha é um besourinho, né? Agora estamos acabando com tudo, devastando tudo. É mata, é tudo. Ninguém respeita nada. E temos uma coisa que a água é uma riqueza. Ela tem fim, né? Então é uma coisa limitada. Ninguém está pensando nisso. O tema, efeito borboleta. O efeito borboleta. Olha, eu tenho aqui um HD. Rapaz, eu não sei quantas mil fotografias de cada estado, de cada lugar que eu passei, sobre essas questões ambientais, o que está acontecendo. É triste. E temos tudo para denunciar isso. E a diversidade aqui, ó, só nos artistas, só nós aqui, rapaz... Isso dá uma coisa para falar. É um tema que se a gente for discutir isso aqui, vamos falar até amanhã de manhã e não acaba, assim, não esgota. É verdade. Esse colega aí, como é seu nome? Como é o nome dele? Esse novato aí? Ed, né? Ed Oliveira. Ed, eu fiquei muito impressionado com a sua experiência. Essa sua experiência da França foi realmente muito pertinente, sabe? Eu acho que merece também. De repente, se você se inspirar, entende? E fazer um trabalho forte, pesado. Olha, tem uma outra coisa também que eu queria avisar para vocês, que é um concurso que está mundialmente sendo... O edital está aberto agora, é o concurso de Luxemburgo. Vocês já viram o Luxemburgo Arte Preta? Eu participei o ano passado. Esse ano eu perdi. Foi, né? Foi. Não, mas ainda está aberto agora, viu? Está aberto e até... Está aberto. E é um dos concursos que mais premia. O prêmio é alto. E 250 para... mil euros. Como é? É 200, salvo engano. O ano passado foi 200 e poucos mil euros. Exato, tá vendo aí? É uma grana boa. Sabe? E eu acho que a gente poderia pegar, entende? Tentar fazer umas obras assim, chocantes, umas obras fortes sobre o crescimento global, quem sabe? Até mandar incentivar os nossos artistas a participarem desse concurso. Porque, veja, minha gente, um concurso, se você ganha... um concurso que você bota pra estourar a boca do balão mesmo, você ganha, não é pelo dinheiro só, lógico, o dinheiro é seu, é bom também que você vai gastar, mas não só isso, você vai ter uma visibilidade, aquela sua visão de mundo, aquele seu modo de pensar, ele vai receber atenção e pode ajudar muita gente, porque a nossa visão de mundo aqui é o quê? É para o bem. Então, o bem tem que ter voz, o bem tem que ter vez, e nós somos as pessoas que nossas artes têm essa mensagem do bem.
entende? E todos esses artistas, eles têm essa mensagem. Então, eu acho que essa coisa também é bom que a gente incentive a participação em concurso. Entende? Isso. Eu estou aqui querendo me inspirar para fazer uma coisa grande. Entende? Não é fácil ganhar, porque o mundo todo, entende? Voando em cima desse concurso aí para tentar ganhar. Mas voltando para a questão do aquecimento global, entende? Eu olhei aqui agora no Instagram e botei Gates, Not, já tem milhares de pessoas lá que já está marcando o hashtag com Gates Notes no Instagram. E também Climate and Energy. Se você botar Climate and Energy, já está muita gente marcando lá. Eu fiz agora o desenho do Bill Gates enquanto estava conversando com vocês. Olha aqui, ó. Foi um pouquinho de caligrama. Massa, não está perfeito, não, quando ele era garoto, sabe? Muito bom. E já postei agora no Instagram com o nome Gates Not. Então, a gente tem que mandar muitas mensagens para ele, muita, até ele ouvir a gente. Entende? Como a gente tem essas centenas de artistas, vamos incentivar, porque o que custa a gente tentar fazer o bem? Se a gente não conseguir, não tem problema, mas tentou. Entende? Isso aí engrandece a gente como ser humano. Esse vírus, ele quer nos humilhar como seres humanos. Mas nós, praticando bem, nós nos engrandeceremos como seres humanos nessa hora. Todos nós precisamos de ter essa alma valorizada, porque nós estamos resistindo, nós estamos numa barricada. A casa virou nossa barricada, nós estamos aqui numa guerra. Não estamos em tempo de paz, nós estamos num tempo de guerra, a guerra contra esse vírus, certo? Ele está matando muita gente e nós vamos matar ele. Então, veja, isso aí é uma guerra humanitária e nós temos que nos unificar. Eu acho que esse grande milagre que é esse movimento Convida 20, nós devemos valorizar muito ele, certo? Para que a gente confraternize e a gente se torne solidário um ao outro e também com a humanidade. Diga lá. Porque... através do grupo, né, o Convida 20, é aquele efeito formiga, né? Todos estão unidos. Porque se ficar só o Ed, o Mustafa, o Sebastião, enfim, todo mundo separado, aí fica difícil, né? E aqui já temos uma vantagem, porque somos um grupo, entendeu? Convida 20 nos representa, entendeu? Então, através do Convida, pode ser feito um mega projeto que beneficia todo mundo também. Além de todo mundo se inscrever de uma forma assim, né, particular e tal, mas o Convida, através do Convida, pode lançar isso. Porque quando se organiza, vai mais longe, sabe? As pessoas observam de uma forma bem diferente, porque é um grupo... Eita, é organizado. Entende? Entendeu? Além do... Então, que os projetos fossem feitos também, claro, eu faço, o Sebastião, todo mundo, enfim. Mas que o Convida possa, através do Convida, nos apresentar. Então, isso vai mais longe. As pessoas têm um olhar diferente, os financiadores de projetos, enfim. Observam de uma forma diferente. Pô, é uma organização, isso aí é muito bom. Entende? Aí temos mais chance, com certeza. Ok, Ed. Pachali quer fazer uma fala? É, uma fala. Veja bem, eu acredito que esse projeto ele deve ter um segmento em cima do ambiente de cada artista, né? Eu, há pouco tempo aí, a gente estava conversando, eu e Serpa, eu teria falado para ele... E eu sou um recifense da Gema, né? E que o meu ambiente é minha cidade, e existe algo muito importante, que é uma artéria importantíssima, que é o Capibaribe, né? Então, até conversei com o Serpa, por que não fizéssemos aí um projeto, que a gente estava pensando em outras filantropias, né? Tem aí o Funcultura, tem uma série de outros, né?
por que não fazermos um projeto, né, em cima do Capibaribe? Eu já tenho esse projeto mais ou menos traçado. Aí o Ed fala sobre união. Por que foi que meu projeto ele não aconteceu há quase 20 anos atrás? Ele não aconteceu. Ele foi lançado, né, através de um produtor cultural, uma produtora cultural, muito boa, por sinal, né, vencedora de diversas licitações aí, entendeu? Foi, mas o não vingou. Por quê? Por causa de um simples aspecto, união entre os artistas, certo? Os artistas pernambucanos, recifenses, eles têm o seu meio ambiente, né? Ele tem o seu rio, né? Os outros têm o seu também meio ambiente, têm o seu local, né, onde eles vivem, e seria uma espécie de projeto que iria, né, se fragmentar em diversas regiões, o Ed, na região dele, não é? Os recifenses, pernambucanos e outros mais, não é? Até estrangeiros que nós temos nesse grupo, não é? Os estrangeiros desse grupo, e que cada grupo, não é, que faz parte do grupo maior, né, bolasse algo dentro de um projeto, claro, dentro de seu próprio ambiente, onde eles iriam realmente descrever o que está acontecendo. Porque em uma viagem que você faz realmente ali pelo sertão, por ali, pá, né, eu já rodei por ali também, e a gente vê realmente o avanço da degradação. A degradação está realmente avançando a passos largos. Né? Você nunca... Olha, eu transitei pelo sertão aqui de Pernambuco, cidades aqui onde é minha família e tudo mais e tal, e nunca tinha visto, quando jovenzinho, garotão, né, eu nunca tinha visto tanta garrafa PET no meio do sertão, do cerrado, não é? Tanto plástico, entende? Tanta coisa, dejeto, não é? Certo? Que o homo excretor, não é, ele vive fazendo isso aí. Homo excretor é o homem de hoje em dia. É o homem que está o tempo todo, não é, jogando o seu lixo em cima dele mesmo. Então, hoje você vê coisa que eu não via, vou dizer aí, há 40 anos atrás, quando garotão, 20 anos por aí, eu não via isso. Hoje você vê, mas é constantemente. Então, cada um tem a sua região. O Capibaribe vai desde o Capibaribe urbano, né, até a sua nascente em Santa Cruz. Não é isso? Ele parte até a nascente em Santa Cruz. Dali são diversas cidades ali. Muitas cidades, e nessas cidades tem artistas bons. Nessas cidades. Entendeu? Não, isso aqui, gente, é um bate-papo e um escopo do que nós estamos pensando como projeto, como ideia de projeto para apresentar. Não seria eu, Pachelli, isolado aqui no meu ateliê somente, não. Eu tenho meu estilo, claro, mas Pachelli e o Recifense, Serpa o Capibaribano também, entendeu? Eu sou um capibaribano, certo? Eu tenho meu reflexo lá no rio, entende? Então, eu passei 6 horas nesse rio, 6 horas, numa baiteirazinha. Eu bati ali até quase ali Apipucos. Então, não passei para Apipucos porque a pasta não permitiu, o lixo não permitiu. Nós precisamos, recifenses, por exemplo, os recifenses, fazer essa trajetória e ver o que é que o meio ambiente, o nosso meio ambiente, o nosso rio está recebendo como, né? E tem projetos lá no Capibaribe de limpeza do rio, vai um grupo grande e limpa e tira aquele lixo e fotografam e botam em sites, essas coisas, mas fica só nessa festa. Nós precisamos, né, sair da festa, não é? Nós precisamos sair da festa.
Nós precisamos, que já é uma festa, nossa arte já é uma festa. Nós precisamos reagir com a nossa arte. Né? E cada um no seu gueto, no seu ambiente. Lúcio, com a palavra. Quando eu criei essa filosofia minha, que eu chamo de panamorismo, eu baseei ela em alguns princípios. Dentre eles, um que eu chamo a recognição do saber. A recognição do saber é a necessidade de nós reestudarmos tudo. Pegar o saber que muitas vezes é aplicado para um uso não correto, o uso poluente, o uso de produzir lixo, esse ser escritor que o Pacheco fala. E nós fazer uma recognição do saber e perguntar como podemos usar tudo aquilo que nós sabemos de uma maneira mais ética, de uma maneira mais voltada para o bem. Né? Por exemplo, o cimento. Como é que nós usamos para forrar o chão e não deixar a natureza nascer? Como é que nós usamos como é que nós ousamos, né, tapar tantos quilômetros de chão de cimento e o verde não pode, não tem direito de nascer, não? O cimento é uma invenção muito bela e muito importante, mas será que nós não estamos exagerando o uso do cimento? Será que nós não deveríamos repensar, fazer uma recognição sobre esse saber? Então, e o sertão? E o sertão? E será que o sertão vai virar um deserto? Será que nós vamos deixar a certificação do sertão uma flora e uma fauna tão importante? Né? Será que o desmatamento ele não vai piorar, desertificar? E como o Pacheco fala aí, o rio Capibaribe, como foi que nós jogamos tanta sujeira nesse rio? Será que nós não seremos capazes de usar a inteligência para evitar a nossa que os nossos impulsos e a nossa gula e a nossa vontade de produzir lixo destrua os rios? Então, o ser humano precisa, né? O coronavírus já é um alerta de chegar a uma recognição do saber. Então, nesse sentido, também o panamorismo ele entra em fraternidade com essas ideias. Né? E eu gostei muito dessa visão do Pacheco, quando ele coloca cada um tem o seu meio. Ambiente para falar e tem o seu grito para dar em cima daquilo que conhece, porque é aquilo que você conhece bem. E é aquilo que você vai ter uma coisa muito boa para falar sobre isso. É isso aí. Perfeitamente. Perfeitamente, é isso mesmo. Perfeitamente. Nós precisamos dar passos nessa direção, isso é muito certo. Agora, pessoal, eu queria aproveitar, deixa, para passar... rodar o vídeo que Lúcio nos indicou, o Halter of the Acclimate Disease. Como é, Lúcio, a pronúncia? Vi meu embromeixo aí. Mal. Anuncia aí, Lúcio. Ele anuncia ele aí. Microfone. Eita, o microfone, Lúcio. Está dando uma travada aí no nosso... How to avoid acclimate
Disaster, como evitar um desastre climático. Exatamente, do mesmo jeitinho que eu falei. Eu vou compartilhar agora com vocês essa página para vermos o vídeo. In a typical year, the world emits over 51 billion tons of greenhouse gases. And as we keep doing that, the consequences for human life will be catastrophic. When I first fell in love with computers as a teenager, they were enormous, expensive, and only the government and big companies could afford them. But my friends and I became obsessed with a wild idea. What could we do if there was a computer on every desk? And now the wild idea is quite tame. Billions of people not only have computers on their desks, but even in their pockets. Now the world needs another breakthrough. In fact, it needs many breakthroughs. We need to get from 51 billion tons to zero while still meeting the planet's basic needs. That means we need to transform the way we do almost everything. Our commitment to developing these innovations will mean the difference between a future where everyone can live a healthy, productive life and one where we're constantly dealing with the human and financial crises at a historic scale. Entrepreneurs and investors have to build new businesses and change existing businesses to get these solutions deployed. Government leaders have to enact new policies that drive the market for clean energy. And advocates have to keep their voices loud to hold all of us accountable for rapid progress. Avoiding a climate disaster will be one of the greatest challenges humans have ever taken on. Greater than landing on the moon. Greater than eradicating smallpox. Even greater than putting a computer on every desk. My basic optimism about climate change comes from my belief in innovation. It's our power to invent that makes me hopeful. Ok, estamos de volta. Esse homem, ele está pensando em um futuro melhor. Eu não sei, mas assim, o que está, o resto é boato, não é? O resto é boato. Pelo que eu ouvi aqui, pelo que eu li, né? Entendi. Esse cara, ele está querendo um mundo limpo, melhor. Exato. Mais próximo, tá com uma conversa que a gente certa. Chama da beleza. É. Mais próximo da beleza. Olha, a gente manda esse vídeo para ele, ele vai ver a gente passando, né? O vídeo dele, já vai gostar. Eu creio o seguinte, assim, nós precisamos entender uma questão, por exemplo, o Bill Gates, ele é hoje uma pessoa que tem um poder enorme, né? Porque não é só poder econômico, riqueza, né? Porque é super rico e tudo, mas influência. E mais do que isso, é de que o que vem pela frente vem a partir dessas considerações mesmo, né? Novas tecnologias, tecnologia de ponta, mudança de comportamento, uma série de coisas que realmente precisamos fazer. Agora, eu fico vendo que a grandeza do negócio está justamente da gente entender o nosso papel de alavancar essas coisas grandes. Então, eu fiquei pensando aqui, quando eu estava vendo o Bill Gates falar, aí fico pensando como é que nós, que não temos poder praticamente nenhum em comparação com uma pessoa como o Bill Gates, uma pessoa que tem esse poder, né?
Como é que a gente pode pensar de se enquadrar, de se encaixar numa proposta como essa? Eu acho que é justamente criando essa consciência de que somos nós os pequenos pontos de apoio que vão fazer uma ideia dessa alavancar. Então, por exemplo, eu acho que a gente, se a gente partir para um processo de juntar as ideias, porque, por exemplo, o que é uma proposta como essa? A gente está dentro de um salão que tem ações definidas para acontecer, em tempo definido, que precisa de determinadas ações para que isso ocorra. Então, até março, até 31 de março, a gente tem toda essa agenda para cumprir. Aí, uma ação como essa, ela, obviamente, que ela, para entrar dentro de uma agenda como essa, ela tem que se encaixar de alguma maneira, né? Nós tínhamos, aí eu tô querendo colocar a coisa do ponto de vista de encaminhamento, nós tínhamos, semana passada, uma proposta das oficinas mural, né? Então, eu acho que inclusive, essa proposta ela sofreu uma alteração, né? E durante a semana a gente fez uma certa alteração nela. E aí eu acho que caberia agora, né, como proposta para encaminhamento, caberia a gente pegar esse tema, que é um tema sério e que é um tema, um tema sério e oportuno para a gente trabalhar, e a gente está querendo buscar realmente essa relação. Então, a gente pegar esse tema, juntar, por exemplo, com o muralismo, com a questão do muralismo, porque a gente não deve esquecer que a gente está dentro de um processo que tem uma oficina mural acontecendo, né? Que ela mudou o formato, mas ela vai acontecer, né? dentro do projeto. E uma proposta como essa, ela já seria o tema de uma atividade mural, que aí a gente podia casar uma coisa com a outra e dava para pensar em termos de juntar com o momento presente. Né? E conhecer o projeto como um todo, conhecer mais sobre isso. A gente viu esse vídeo aí, mas esse vídeo é uma explanação comercial, uma parte, só uma apresentação do projeto. Né? Então, precisa a gente ver mais coisas, entrar nas redes, ver o que as pessoas estão falando e ver a maneira como é que a gente pode interagir. Né? Aí, num primeiro momento, eu acho que é muito válido como tema, né? O tema ele é muito oportuno, acho que é válido a gente abraçar esse tema. E, como proposta, fico com essas duas questões que eu proponho para juntar com as propostas que vocês, porventura, apresentarem Pois é. Uma é essa, da gente fazer uma convocatória dentro do grupo para que 20 trabalhos sejam produzidos até sábado. Poderia ser um trabalho com um trabalho raro, uma coisa mais, enfim, uma coisa rápida, um desenho, com esse desenho, uma coisa. Enfim, cada um ia ver o que seria, né? Melhor para se desenvolver. Mas que isso viesse até sábado, aí para isso ia ser um compromisso. Nós somos 5 aqui, tem o compromisso de buscar essas pessoas, fazer essa comunicação no grupo e articular com as pessoas para ver quem topava e a gente fazia isso. Ou, por outro lado, a gente pensar em 10 pessoas e cada um fazer 2 trabalhos. Estaria um total de 20 também, era interessante. Então, a gente pensar isso, em relação a isso, para apresentar numa das lives do domingo, poderia ser não nesse, mas no outro, para dar mais tempo de produção, poderia pensar nisso. E a outra proposta que eu coloco é a questão de juntar essa ideia com o muralismo, e a gente fazer isso no pós-projeto, já em abril, né? Porque essa coisa do muralismo não dá para a gente realizar, a gente vai fazer a oficina agora, mas o projeto que sai dele, a execução do trabalho, ela só pode sair a partir de abril, quando a gente, inclusive, vai buscar a maneira de fazer isso. Então, era isso que eu queria colocar. Ed, quer se pronunciar? Eu converso muito, né? Sabe a vantagem de um trabalho artístico, de um projeto desse? É que não precisa de idioma. A leitura é universal, é mundial. Né? Quer dizer, o que
você apresenta o teu trabalho aqui no país, mas a China, a gente, nós não precisamos entender, né? A China não precisa entender português, enfim, porque a leitura é mundial, isso é muito bom. É a vantagem da arte, não é verdade? Então, eu acho que temos uma grande, assim, estamos no lugar certo, na hora certa. E quando você falou da questão de murais também, só para concluir isso aqui, que eu também gosto de mural. Eu até criei uns murais em relevo. A ideia inicial também foi com esse projeto. Nas oficinas da ONG, eu criei pensando nas pessoas que não enxergam, mas de um tamanho menor. Entende? A ideia não era comercial, não. Era só didática mesmo, era só para apresentar, assim, pensando nas pessoas que não enxergam. E aí eu comecei a criar vários murais e tal, em todos os lugares. Então, é uma das coisas que foi criado no projeto da ONG, né? Eu desenvolvi para as oficinas também. Então, é isso. Tema é o que não nos falta, né? Como o Lúcio falou, rapidinho, como o Lúcio falou, tá. Cada um de nós, né, cada um tem a sua realidade, na verdade, então, isso é muito massa, é assim, ó, é um presente. Sim, por favor. Eu acho que o seguinte, nós temos um barco que está andando e nós vamos chegar a um porto que é o salão, certo? O salão é importante que ele aconteça e nós vamos animar para esse salão acontecer. No meio da animação, entendeu? A gente vai botando, digamos, um pouco de tempero com essas ideias, entende? Ou seja, essas ideias não impedir que as atividades naturais do projeto, do salão, vá em frente, não. Tudo vai seguir junto, né? Então, as ideias do SERPA são todas boas, né? Desde que elas sejam ideias que se integrem nesse projeto e siga. Eu diria que o potencial do grupo do WhatsApp, ou dos dois grupos, né, que agora tem dois, é um potencial grande se a gente souber criar um sistema de animação dentro do grupo do WhatsApp. Mas isso deveria ter também um planejamento, uma metodologia para poder ser o grupo do WhatsApp se transformar num grupo do conjunto dos artistas, né? Se o grupo se torna animado, se o grupo se torna interessante, se o SERPA, digamos assim, como o nosso coordenador geral, ele acha conveniente, aí tudo poderia ser, através do grupo do WhatsApp, nós poderíamos chamar uma assembleia de artistas. Uma assembleia. E nessa assembleia a gente escreveu uma carta para Bill Gates, vejam bem. Uma coisa mais simples. A gente faria uma assembleia de 100, 200 artistas. E todo mundo assinava essa carta. E todo mundo assinava essa carta e mandava para o Bill Gates. Através desse pódio. Entendeu? E chamaria ele no dia do salão, ele vir para fazer uma fala contra o aquecimento global. A gente faria uma carta assinada por todos esses artistas, convidando ele para vir no dia de abertura do salão para fazer essa fala. E o SERPA, outros mais, fariam sua fala também. E aí, nessa fala, o artista que quisesse mostraria as artes voltadas para o tema
do aquecimento global dentro do seu estilo, da sua matéria, como disse o Pacheco. Veja, agora a gente teria que ter essa capacidade de, através do grupo do WhatsApp, dos dois grupos do WhatsApp, mobilizar esses artistas, sensibilizar esses artistas, motivar para que eles, em assembleia, ali mesmo, ali é o lugar da assembleia, a assembleia já é lá, no WhatsApp, e assinem esse documento, pode até fazer um vídeo de um minuto falando em inglês ou em português com o Bill Gates, para a gente anexar. Está picotando o seu som, Lúcio. Oi. Oi, Lúcio. Alô? Conseguiram entender? O Lúcio não está ajudando. Lúcio, seu microfone. É o computador, que o meu computador bom quebrou. Tá, mas aí eu estou com o computador fraquinho. Grande parte da fala a gente compreendeu, né? E algumas partes não, mas... Da proposta, eles entenderam o contexto geral, a ideia geral? O contexto geral a gente entendeu e a gente acha, quer dizer, eu por mim falando, né? Eu acho muito pertinente tudo isso, acho que a gente deve sim pensar melhor. Acho que esse momento é um momento de insight, né? Um momento que surge essa ideia, que vem essa possibilidade de a gente fazer. Então, vamos trabalhar durante a semana, né, na perspectiva de entender melhor isso, dar uma estudada melhor no que é esse projeto lá e de que forma, de que maneira a gente vai interagir com isso, né? Enfim, e dar sequência, obviamente conciliando, como você mesmo coloca, a questão das atividades do projeto com o encaixe dessas novas... Que o salão é isso, o salão não é só a exposição dos trabalhos, o salão são as outras atividades que surgem e que se desenvolvem no decorrer desse período, né? Essa é uma das ideias que está nos ocorrendo. Então, assim, ó, gente, a gente está chegando a 2 horas já passamos até de 2 horas de live, né? Eu queria colocar para vocês, se alguém tiver mais algum tema, alguma coisa para colocar em pauta, a gente pode continuar a conversa, né? Agora, caso não haja nenhum tema que seja para ser debatido, né? Eu gostaria que pudéssemos agora fazer as considerações finais para poder fazer esse encerramento. Então, primeiro, saber se tem algum ponto para a gente questionar, tocar, e caso não, dar sequência a esse fechamento. O que vocês acham? Pacheco? Pois bem, tá bom. Eu acho que tudo que foi conversado aqui mais ou menos deixou uma diretriz, né? Plantou-se aqui uma semente, né? Onde cada um vai pensar em uma proposta, compreende? A gente vai, porque a nossa proposta aqui, o nosso grupo, o Convida Vinho, né? O canal, o grupo de artistas, ele tem sim, é uma boa ideia essa sua, Serpa, de aproveitar o momento, né, que está muito em voga, não é? E trabalhar daqui para esse domingo outro que vem ao outro, né, e mostrar alguma coisa, como uma prévia. Mas eu acredito assim que devemos pensar em algo mais sólido, mais maciço, em termos de grupo grande que somos. Somos um grupo grande, não é? Então poderíamos pensar nessas propostas, né? Essa proposta de cada um trabalhar em tal, um banco de propostas, a proposta do Lúcio, né? O Ed, né? E convocar dentro do próprio grupo Convida 20, convocar, enviar logo esse vídeo para lá e já com um bom texto, entendeu?
como ideia, como semente de um projeto futuro. Não é? Mais à frente, o grupo pode ser convocado, não é, para esta ação. Não é? E, como você disse, Serpa, ler mais sobre o assunto, buscar se informar melhor, porque o que a gente viu aí foi uma propaganda rápida, e eu pude entender o seguinte, que o cara, ele não é só poderoso no sentido do poder pessoal, ele está querendo mudar alguma coisa, e ele sabe que pode, porque ele tem capacidade para isso, certo? Ele já mexeu aqui com a gente, ali sentadinho na cadeira dele, ó, a convicção do homem é forte, a convicção do Gates é fortíssima, de que ele pode, certo, pegar a sua vassourona, entendeu? E dar uma raspada nesse lixo que está melando a nossa vida, né? Está sujando a nossa vida, tirando a nossa beleza, certo? O artista sabe muito bem o que é se aproximar da beleza. Quando ele se aproxima da beleza, ele é feliz, ele é, sabe? Ele é tudo, ele pode tudo. Então, é importante, entendeu? Se aproximar da beleza. E esse cara não está brincando, não. Então, nós poderíamos nos unir a ele. Não somos pequenos, não, Serpa. Certo? Porque o nosso coração é enorme. Entende? O coração do artista é enorme, infinito. Está entendendo? É enorme. Então, não somos pequenos. Né? Somos grandes. Falei pequeno em relação ao poder econômico. Entendi, claro, sim, claro. Realmente somos, né? Desse lado material, somos. Mas temos uma força imensa. Se a gente realmente se junta para fazer esse trabalho, cada um com sua proposta, criemos um banco de propostas, cada um com a sua ideia sobre esse aspecto, e aí vamos mostrar como somos grandes. Né? Porque a gente vai pegar uma carona nesse poder econômico desses caras. Né? O cara está querendo, não é, mudar o mundo, e ele tem, ó, tutu, não é, para mudar o mundo. Ele tem dinheiro para mudar o mundo, certo? Pelo menos uma parte, uma bandinha desse mundo. E fazendo isso, os outros não são idiotas. Eles vão dizer, epa, peraí, eu vou sair de vilão na história? Tem tudo isso por trás disso aí. Né? Nós podemos nos unir, essa força existe com a gente. Tá certo? Passo a palavra agora para o Lúcio. Olha, eu já falei muito com essa internet fraca, mas... Isso que o Pacelli falou, eu quero só completar uma coisinha. Ele está com boas intenções, o Bill Gates, e ele não tem nada a perder nem a ganhar. Né? Dinheiro, ele não precisa de dinheiro. Ele vai morrer logo, porque ele é velho como nós. A gente não vai ficar muito tempo nessa terra. Então, ele entendeu isso e ele quer deixar fazer um bem. Entendeu? Já que desde criança ele fez o bem de inventar a Microsoft e tal, ele, de repente, ele quer inventar esse bem aí, agora que é dar uma força para o planeta Terra antes de morrer, para ainda morrer com um nome bonito. Então, veja, ele está com boa intenção e ele quer fazer um bem. Então, se ele vê gente em qualquer lugar do mundo... em sintonia com ele, é bem possível que ele encoste. Então, eu acho que a gente tem também a mesma sintonia, porque aqui só falou pessoas, olha, pela arte de Sebastião, Sebastião tem sensibilidade pelo meio ambiente. A arte dele é isso. Ele quer o bem da cidade, ele quer, né? Cada um de nós falou... Verdade. Não é isso não, Sebastião? O colega aí de cima... É verdade. Como é o seu nome? O Ed. Ah, o Ed falou também. O Ed é um ecologista das antigas. Isso, agora fica melhor. O Pacelli, certo?
O Pacelli também veio. Aí, quando ele falou do sertão, do Capibaribe, você vê a ecologia dele. E você foi o primeiro que abriu a conversa. Então, veja, eu também, que eu sou hippie e sou da não violência há muito tempo, então meu negócio também é a natureza. Eu conheci a galera do Partido Verde da Alemanha quando eu era garoto. Então, veja, nós somos... Somos ecologistas de coração, cada um do seu jeito. Então vai dar certo, ele pediu no vídeo, ecologistas, deem o seu grito. Vocês viram no vídeo indo para os ecologistas, ambientalistas, darem um grito nessa hora? Então vai dar tudo certo, certo? Eu passo a palavra aí agora. Ok, sim, sim. Creio que vai dar tudo certo. Acho que a humanidade está passando por um momento muito turbulento, mas creio que isso seja um momento de ajuste mesmo, né? Aquela coisa do... Quando a pessoa vai dar um salto muito grande, tem que fazer uma retração, tem que se retrair para poder pegar impulso e conseguir dar o salto. Eu acho que é isso. A gente está nesse... A gente está nesse ponto, a gente está se retraindo para dar um salto. Eu acredito que a humanidade vá se sair dessa arapuca. Né? Agora, a mudança, ela muda. Existem algumas coisas que não mudarão só por conta do nosso desejo, por conta da nossa necessidade, medo ou vontade. Vai mudar porque... É uma consequência mesmo. Se você pegar, por exemplo, os avanços da ciência no campo da nanotecnologia, por exemplo, que vai ser capaz de produzir materiais, a ciência já tem condição de produzir materiais ultra resistentes que vão ser capazes de fazer muitas coisas. Por exemplo, você fazer um carro que dure 800 anos de tão... Então, tem muita coisa que vem pela frente. Você vai construir naves que vai poder ir a distâncias que até hoje a gente não consegue ir. Então, isso só para falar uma coisa, que são tantas as inovações nessa área tecnológica que nos permitiria fazer dar avanços e resolver certas questões, né? Que quando essas coisas vierem à tona, essas coisas passarem a ser uma coisa do cotidiano, né? Nós precisaremos estar pensando de outra maneira. Nós já não poderemos ser tão mesquinhos como somos hoje. Nós não precisaremos ser tão covardes como somos hoje. Nós não precisaremos ser tão medrosos como somos hoje, né? Claro que isso não é regra geral, mas isso é uma coisa. Você vê... Por exemplo, as pessoas vivem presas no sistema perverso, sabem disso, todo mundo sabe disso, mas não reage, não tem capacidade de negar. Agora, não faz isso porque acho que ainda não tem as condições, né? E essas condições, quando elas surgirem, a gente vai dar vai dar uma mudança. E talvez nós não estejamos aqui para ver, certamente nós não vamos estar aqui para ver essa transformação. Mas certamente ela passa por uma atitude nossa de dizer sim, a gente acredita que isso vai mudar e que essa história com Bill Gates pode dar certo e a gente aqui temos um papel a contribuir. Porque veja só, Bill Gates é muito poderoso. Você imagina como é a relação, quantas pessoas Bill Gates atinge quando faz um pronunciamento desse. Veja, até atingiu 5 pessoas aqui de uma maneira que nos ocupou um tempo já considerável de reflexão e de posicionamentos em relação à coisa, até depois da coisa. Imagina que isso está acontecendo no mundo todo, porque ele não é o Convida 20, que tem aquele grau de penetração no determinado limite, né? O Bill Gates é uma figura nesse sentido, falando de projeção mundial e a rede toda, porque quando ele fala é o cara, né, do negócio. Né? Quando ele fala, todo mundo escuta, ou pelo menos considera. Então, acho que essas coisas
Aí vão vir as adesões, as outras pessoas que também têm esse poder. Então, o que sustenta essas grandes ideias somos nós, com nossas dimensões, que é a grandeza de um ser humano, de um artista, de uma pessoa, não está no que ela pode fazer, no que ela tem, no que ela é, mas está justamente na consciência de sua dimensão real e na sua colocação no espaço contributivo, naquele lugar que você vai contribuir para, né, para alguma coisa, que seja lá o que for. Então, eu acho que é muito bacana isso. É uma coisa legal a gente se engajar nisso. Na menor das hipóteses, na pior das hipóteses, na menor das possibilidades, nós vamos estar ajudando a divulgar um tema, uma proposta que é interessante e saudável para a humanidade como um todo. Então, eu sou totalmente a favor disso e vamos tentar ver o que a gente faz aí daqui para frente com essa ideia, porque é uma ideia bacana, uma ideia que vale a pena a gente investir. E, afinal de contas, nós precisamos de alguma coisa para fazer, porque senão vamos virar uma árvore, um pato, um sapo, um gato, uma pedra ou um pedaço de pau, né? Ed Oliveira, com a palavra aí. Infelizmente, a carta, né, que eu acho, aquela carta do cacique Seattle... Só um tempinho aí. Eu vou ter que sair porque o celular já vai descarregar e eu não estou com carregador aqui. E tem uma outra condição aí que eu falei, deixei no zap de Serpa. Ele já está sabendo. Eu vou lá. Foi muito boa aí a conversa, gostei muito. Vocês me inspiraram demais e o grande Bill Gates também me inspirou. E já tenho aqui produção de 3 desenhos para no futuro, se Deus quiser, compartilhar aí com vocês. Muito Quem bom. Sabe com o mundo, né? Uhum. Valeu, um abraço aí para todo mundo, boa noite. Viu? Eu vou lá. Marrei aqui de fita crepe, vou ter que tirar tudo aqui. Foi só uma desenrolada que eu dei para poder boa assistir noite, aí com vocês. Boa noite. Tchau. Só algumas considerações finais. Porque, infelizmente, né, aquela carta, que eu acho que ainda deveria ser lição de cabeceira diária, né? Aquela carta, a carta do cacique Seattle para o presidente, né, dos Estados Unidos, 1854. Né, está tão atual, né, que é justamente isso. A destruição do nosso planeta. Do planeta. Né? Então, mais de 150 anos e isso só piora, só piora, só piora. E o homem não aprende nunca. Não aprendemos nunca. Né? Olha que provérbio antigo, muito antigo, e é um provérbio dos índios americanos. A árvore, ao ser cortada, observa com pesar de que o cabo do machado é de madeira. Né? Vê que sabedoria, que profundidade. Né? E mais de 150 anos continuamos destruindo, destruindo, destruindo. Com a maior tristeza eu senti nessas minhas viagens, né? Essas florestas maranhenses, ao raio de 100 quilômetros não tinha uma árvore nativa. Eles plantando eucalipto, meu amigo, roubando a água, né? Só faz roubar a água do subsolo. E pássaros, quer dizer, gaviões pondo no chão, construindo seus ninhos no chão, no solo, porque não tinha mais nada. A cada vez que eu ia lá, aquela paisagem já não existia mais. Só para plantar soja, é como outro provérbio indígena, que dinheiro, né? No final o homem vai saber que dinheiro não se come. É tão antigo isso, mais de 200 anos, né? Que os nossos antepassados, né, indígenas, falam isso, denunciam isso. E que tristeza que é tão atual ainda, né? E ainda não aprendemos.
Então, que a nossa arte contribua de alguma forma para o bem do planeta. É isso que eu espero, e de uma forma organizada, né, como estamos fazendo aqui, nosso grupo, isso vai longe. Aí tem um efeito, né, surpreendente. É isso que eu espero. Okay. Um abraço a todos. Maravilha. Então, pessoal, Pacelli já se pronunciou, Lúcio também, Ed também. Então, podemos dar por encerrado o nosso encontro de hoje. Né? Então, um grande abraço para vocês. Paz e bem no coração. Um abraço, irmãos. Até mais. Muita inspiração para todos nós. Valeu.